Alô, galera, aqui é Mestre Roy, da Beija-Flor de Nova. Venho aqui fazer um convite para todo sambista de plantão que gosta de cultura. O programa África Brasil com Flávio Costa. Galera, vamos prestigiar, o programa é tudo de bom. E eu que gosto de cultura, gosto de estar a par de tudo que rola na nossa cultura, não perco um. Galera, tamo junto. E aí, a gente se vê na frente. Valeu, galera. África Brasil é o programa pra gente ver.